Vamos para mais um dia de aula de atividade com folhinha? Vocês já estão preparados? Já pegaram a folhinha? Bom, hoje é a nossa aula de número 9. E a atividade? Atividade impressa número 7. Essa folhinha aqui, que fala: no início de 2021, eu estou deste tamanho. Olha só, você criança vai saber a sua altura. Ah, mas vai ser muito divertida essa aula, você vai ter a noção do seu tamanho. Vai pegar como referência o seu próprio tamanho para saber o que é grande, o que é pequeno. Vai poder comparar a sua altura com a do seu papai, da sua mamãe, do seu irmão. Enfim, com a altura de quem você quiser, criança. Acha que hoje vai ser uma aula tão divertida que você vai saber o seu tamanho? Vamos assistir um vídeo que a tia Sulamita preparou com muito carinho pra você, que é uma música muito bonitinha. Tenho certeza que você vai adorar. Quanto mede o neném? Quanto pode ser? É maior do que um gato? É maior do que um pato? Sim, sim, sim! É maior do que a maçã que a gente come? Sim, sim, sim! Ele é tão grande, tão grande. Olha o neném como é tão grande. Quanto mede a mamãe? Quanto pode que a formiga? Sim, sim, sim! É maior que o elefante? Não, não, não! É maior do que uma torta de chocolate? Sim, sim, sim! Ele é tão grande, tão grande. Olha, mamãe, como é tão grande. Abelha? Sim, sim, sim! É maior do que a baleia? Não, não, não! É maior do que uma folha de bananeira? Sim, sim, sim! Ele é tão grande, tão grande. Olha o papai como é tão grande. Você é maior do que a caneta? Sim, sim, sim! Você é maior do que a girafa? Não, não, não! Você é maior do que as asas de um passarinho? Sim, sim, sim! Você é tão grande, tão grande. Veja você como é tão grande. Crianças, agora vocês já fizeram uma comparação de tamanho? Sim, sim, sim! Ah, tenho certeza que sim, né? Porque é tão animada essa música. Então agora, vamos para nossa atividade! Crianças, para a aula de hoje, a tia Ana vai usar o batati! É, eu vou aproveitar ele para medir a sua altura. Olha só, quando ele fica em pé, ele fica maior do que eu. Como ele é grande, ele fica maior, então ele é mais alto quando a tia está sentada. Depois que ele senta, a tia Ana fica mais alta que ele. Eu vou usar ele como modelo porque tem praticamente a mesma altura que você, criança. Olha só, a atividade do dia é pegar a criança, deixar em pé e aí você pega um barbante, uma fita, alguma coisa que consiga medir a altura da criança, viu, adulto? Com a criança em pé, nós vamos saber qual é a altura da criança. Coloca o barbante em cima da cabeça e vai até embaixo. Eu vou sentar para ficar mais fácil, vou sentar o boneco. E
mede até o pezinho, para ver quanto vai dar. Chegou no pezinho, corta o barbante ou então a fita que você está medindo. Pronto, aqui está o tamanho da criança. Agora, o que a gente pode fazer para saber realmente a altura? Com uma fita métrica ou então uma trena, ou até com a própria régua você vai somando, se for uma régua de 15 centímetros ou de 30 centímetros, você vai somando até chegar na ponta do barbante. Mas com a fita métrica você consegue fazer direto. Você coloca o barbante em cima da fita e aí você vai ter a altura da criança. O patati, por exemplo, que eu estou usando, ele mede 90 centímetros. Olha a altura do patati, 90 centímetros. E qual é a sua altura, criança? Eu quero saber. Agora que você já sabe a sua altura, que tal medir a altura de quem está aí do seu lado para saber se você é maior ou menor que essa pessoa? Vamos fazer isso, então? Vou ficar esperando, hein? Ah, pronto! Agora você já sabe quem é maior e quem é menor na sua casa. Muito bem, criança! Vamos então terminar essa atividade? Bom, aqui está a folhinha, né? No início de 2021, eu estou deste tamanho. Você vai pegar o barbante ou a fita que você mediu e vai enrolar e colar ela aqui. Para quê? Para você ter um comparativo da sua altura no começo do ano e no final do ano. Você vai ver o quanto você cresceu, criança, durante esse ano. Agora chegou a hora de anotar essa altura. Aqui nesse retângulo, isso aqui é um retângulo, certo? Muito bem. Nesse retângulo, você vai colocar a sua altura. No caso, eu usei um patati. Então, eu vou anotar a altura do patati, mas você vai anotar a sua altura, combinado? Olha só, criança, eu já anotei aqui 90 centímetros, mas vou mostrar para você daqui a pouquinho. Agora a tia tá colando o barbante. Você pode ter feito no barbante, na linha de crochê, de tricô, então na fita de cetim, enfim, com qualquer material que você tiver em casa. A tia passou cola em formato caracol e vou colar o meu barbante na folha. O adulto que estiver acompanhando a criança, faça o mesmo, passa a cola em formato caracol para a criança poder ir colando o barbante que mediu a sua altura. Vamos fazer isso então? Prontinho! Fiz a colagem! Olha só como ficou a minha folha de atividade! O barbante enroladinho na altura do patati, que é de 90 centímetros. E por fim, coloquei o meu nome, Tia Ana Flávia, e a data. E já que a gente fez a anotação da nossa altura na folhinha de atividade, vamos relembrar os números de 0 até 10, que você vai usar na sua folhinha qualquer um desses números. Vamos lá? 0, mãozinha fechada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora você vai usar esses números para escrever na sua folhinha a sua altura. Parabéns, criança, por mais essa atividade realizada. Essa atividade foi a de número 7. Já que agora você já sabe o seu tamanho, já sabe o tamanho de quem está aí do seu lado, consegue fazer uma comparação de grande e pequeno, vamos assistir uma história que a tia Sulamita preparou pra gente, que chama A Boca do Sapo. A boca do sapo é grande ou pequena? Vamos assistir! Uma história bem bonita, todo mundo vai gostar. Trelele, tralalala, trelele, tralalala. A história de hoje é A Boca do Sapo, inspirado no livro de Eliardo França e Mari França. Olha, crianças! Quem apareceu hoje? O sapo! Será que a boca dele é pequena ou é grande? Vamos lá para a história conferir? A boca do sapo. O sapo estava na floresta quando a borboleta passou, olhou para o sapo e disse: Sapo, você tem uma boca grande. O sapo respondeu: Não, a
minha boca é pequena. Então, ela disse, boca pequena é a boca da minhoca. Então, passou a minhoca e disse, sapo, você tem a boca grande. O sapo respondeu, não, a minha boca é pequena. A minhoca olhou e falou, boca pequena é a boca da abelha. Então, passou a abelha por ali e disse, sapo, você tem a boca grande. O sapo olhou e respondeu, não, minha boca é pequena. E a abelha disse, quem tem boca pequena é o coelho. Então, o coelho chegou falando, vai ganhar bolo quem apagar as velas com um sopro só. E o sapo, todo contente, falou, eu vou apagar todas as velinhas, porque afinal de contas, quem tem boca grande sou eu. E o sapo soprou e apagou as velinhas todas de uma vez só. Engoliu o bolo inteiro. Sapo guloso, boca pequena, hein, sapo? Gostou da história, criança? Foi muito bacana, né? E aí, a boca do sapo é grande ou pequena? Que você me fala? Ah, muito bem. Eu acho que ela é grande mesmo. Assim como a boca da tia. A tia tem um sorriso grandão. Você também tem um sorriso grandão? Bom, agora nós vamos para mais uma historinha. A última historinha do dia, que é o Elefante e a Formiga. Muito linda essa história. Ela traz uma mensagem bem bacana. A tia Ana já se despede por aqui e te espero na próxima aula. Beijo, tchau, tchau. A história de hoje fala sobre a amizade, o amor ao próximo e a valorizar as diferenças que temos uns dos outros. E o autor dessa historinha se chama Ricardo Reis Pinto. E a historinha de hoje é o elefante e a formiga. Esta é a formiga, ele é o elefante. Ela é pequenina e ele é gigante. São dois bons amigos, estão sempre lado a lado. Ela vai correndo e ele a passos apertados. A formiga é agitada, o elefante é mais sereno. Ela quer ser grande e ele sonha em ser pequeno. Mas um dia a borboleta ensinou uma lição. Sendo grande ou pequeno, o que importa é o coração. Vocês viram, crianças, que legal o recurso que nós utilizamos aqui, ó. Pintei a minha mão com tinta guache, fiz o elefante. E aqui a formiguinha, olha, foi feito com duas tampinhas de garrafa pet. Olha que bonitinho. E aí encapou ou pinta com tinta guache também, preta. Tchau!